Enigma do Oriente. Bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, mais um dia, tá? E o nosso tema de hoje é o que você pode esperar dessa pessoa. Vamos descobrir o que você pode esperar dessa pessoa? Você vai pensar em alguém e vamos descobrir o que você pode esperar dessa pessoa nesse momento. Você vai mentalizar a pessoa e vamos descobrir o que você pode esperar dessa pessoa. O que ela vai fazer relacionado a você. Somos do canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Gratidão por estar aqui mais uma vez com vocês, tá bom? Quero lembrar vocês da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, ok? Primeira opção, a opção da Nossa Senhora das Graças. Segunda opção, Nossa Senhora Aparecida. Terceira opção, Nossa Senhora de Fátima. E a quarta opção, Santa Bárbara. Ok? Opção 1, Nossa Senhora das Graças. Opção 2, Nossa Senhora Aparecida, para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. Opção 3, Nossa Senhora de Fátima. Opção 4, Santa Bárbara, para quem nunca teve nada com essa pessoa. E o tema é: o que você pode esperar dele ou dela? Nesse momento, o que você pode esperar dessa pessoa? Vamos descobrir aqui. Mentaliza a pessoa que você gosta. Eu vou dar continuidade para o vídeo não ficar tão extenso, tá bom? Se você não conseguiu escolher, dê uma pausa no vídeo. Vamos para quem escolheu a opção número 1, da Nossa Senhora das Graças, tá, pessoal? Vamos descobrir o que você pode esperar da pessoa que você mentalizou e está trazendo aqui para a mesa no dia de hoje, tá bom? Quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, tá bom, pessoal? Esse é o canal Enigma do Oriente. Muita gente deixando comentário, obrigado. Um beijo para todo mundo que deixou comentário nos vídeos de ontem, tá, pessoal? Gratidão total a vocês. Um beijo para os novos inscritos do canal. Gratidão que vocês estejam gostando. É feito com amor, tá, pessoal? Esse é o segredo. Opção 1, Nossa Senhora das Graças. Vamos descobrir o que você pode esperar dessa pessoa nesse atual momento. Mentaliza a pessoa. Traz a energia dessa pessoa para cá, por favor. Lembrando que é uma tiragem com várias energias. Adapte a sua situação. Se não combinar com a sua situação atual, faça uma consulta particular, tá? Ou passe para outro montinho também, que um montinho sempre complementa o outro, tá? Fica o segredo, fica a dica aí para vocês. Vamos tirar também um recado do universo aqui para você sobre essa situação. Lembrando que essa opção aqui é para quem já teve alguma coisa com a pessoa, tá? Eu explico bem porque tem os comentários aí de algumas pessoas aí que, meu Deus do céu. Vamos lá, pessoal. Opção 1, a opção da Nossa Senhora das Graças, tá? Vamos ver o que você pode esperar desse ser humano no dia de hoje, dessa pessoa. O que você pode esperar dele ou dela? Mentaliza a pessoa, por favor. Traz a energia dessa pessoa para cá. Para você que escolheu a opção número 1, tá? A opção da Nossa Senhora das Graças, o que você pode esperar dessa pessoa em relação a você? Olha, você pode esperar que essa pessoa vai trabalhar, vai se dedicar mais para tentar voltar para os seus caminhos, tá? Eu vejo essa pessoa com vontade de superar os obstáculos. É uma pessoa que está com um desequilíbrio emocional muito grande, por isso que ela está um pouco parada. Mas o maior desejo dela é ter essa reconciliação com você,
para que vocês possam ter bons momentos ainda juntos, tá, gente? Essa pessoa aqui é uma pessoa um pouco insegura, tá, gente? Por isso que ela demora a agir. Eu vejo que essa pessoa aqui também espera ter notícias suas, ela procura saber como você está. É uma pessoa que tem muito apego a você, tá? E essa pessoa lembra muito das coisas, dos momentos que vocês passaram. Para quem está separado, vai ter uma grande virada aí, vai ter uma grande transformação. Vocês vão voltar, isso é certeza, tá? Por quê? Essa pessoa tem medo de te perder e vejo você tendo uma vitória por rendição. O que que é isso? Você vai ter vitórias nessa situação, a pessoa vai se render a você. Compreende? A pessoa tem que escolher uma direção e a direção que ela pretende escolher é você. Claro que é para a maioria das energias, tá, pessoal? Se a pessoa pretende, tem a pretensão de sentar com você, ter uma conversa franca, eu vejo ela tomando atitude, tomando iniciativa para que isso possa acontecer. Aqui, para muitas pessoas, vai haver um recomeço, sim, de uma forma diferente, com uma visão diferente, com mais respeito, com mais valor, com vitórias. Essa pessoa está com muita ambição de voltar para a sua vida. Ela deseja realmente estar com você novamente, porque você representa para essa pessoa alegria, sucesso, representa amor. Você representa o lado positivo da vida dessa pessoa. Ela entende que ela te ama e vocês têm que ficar juntos porque ela sabe que você também a ama, tá, gente? É uma pessoa que ela vai te mandar uma notícia, vai te mandar uma mensagem, movida pelo desejo, pela paixão, pela vontade de consertar as coisas, tá? Ela vai passar por cima do orgulho dela, que ela, essa pessoa, também é uma pessoa muito orgulhosa, mas vejo aqui ela realmente querendo trazer uma leveza e uma alegria diferente, um caminho diferente para essa relação. Por isso que esse ser humano vai passar por cima do orgulho. Por quê? Porque te ama, quer um reinício com você, quer celebrar com você de novo o amor que vocês tinham. É uma pessoa que está disposta a curar todos os problemas do passado, está disposta a esquecer tudo e se envolver com você porque tem um grande amor por você. Tiragem bem bonita. Aqui, logicamente, vocês estão separados, distanciados e vai haver uma nova aproximação, tá? Para quem não está separado aqui, essa pessoa já está com mais certeza e tem que ter uma conversa com você para vocês acertarem de uma vez por todas e mudarem o rumo do relacionamento de vocês antes que vocês se separem. Recado do universo para você que escolheu a opção número 1. É seguro para você amar, abre o seu coração para dar e receber amor. Essa situação envolve casamento, ou seja, esse ser humanozinho aqui do número 1 é a pessoa que Deus escolheu para estar na sua vida, tá, pessoal? É uma pessoa boa que vai querer voltar para o seu caminho. Quem vai escolher se volta ou não é você, porque você é dona dos seus caminhos e dona das suas atitudes, tá bom? Aqui é só um aconselhamento. Lembrando a vocês, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp 2199-703-7548. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom, pessoal? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano e fazemos qualquer tipo de trabalho em especialidade na área amorosa. Quero mandar alô pro pessoal lá do São Luís do Maranhão, pessoal participando em peso do canal, pessoal de Recife, pessoal de Olinda, Pernambuco, pessoal de Uberlândia, Triângulo Mineiro também, todo mundo participando do canal Enigma. Gratidão a vocês, pessoal. Opção 2, a opção da Nossa Senhora Aparecida, que eu tanto amo. Salve Nossa Senhora Aparecida. Vamos ver o que você pode esperar dessa pessoa do montinho número 2. Lembrando que se trata de uma pessoa que você já teve um relacionamento sério, tá bom? Já houve envolvimento. Opção 2, a opção da nossa querida Nossa Senhora Aparecida. Mentalizou a pessoa?
Você trouxe a energia da pessoa para cá? Eita, carta pulando, vou aceitar, hein? Carta da Imperatriz, gente. A Imperatriz já fala de um grande envolvimento amoroso, né? De um amor que cresce cada vez mais. É assim que essa pessoa já está vibrando a energia dela. Pela Imperatriz. Vamos ver qual é o seu conselho. Somos do canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Qual é o seu conselho? Bom, gente, para quem escolheu a opção número 2, você já teve alguma coisa com essa pessoa? O que você pode esperar dessa pessoa nesse atual momento? Opção 2 da Nossa Senhora Aparecida. Mentaliza essa pessoa, por favor. Traz a energia dessa pessoa para cá. Para você que escolheu a opção número 2 da Nossa Senhora de Fátima, como eu falei, essa pessoa tem um grande sentimento por você, tá? É um sentimento que está em expansão, está crescendo. O que você pode esperar dessa pessoa é que ela tome algum tipo de atitude para que ela possa te oferecer uma estabilidade. Você pode esperar uma mensagem positiva dessa pessoa para trazer uma harmonia para vocês, porque vai vir, tá? Essa pessoa pretende ter bons momentos com você ainda. É uma pessoa que você não sai do pensamento dela. Ela tem paixão por você, tem desejo. É uma pessoa que se afastou de você sentindo amor. Mas o mais legal é que essa pessoa hoje, ela vibra um novo ciclo. Ela vibra um reinício com você. Uma vontade de renovar as coisas para poder seguir adiante com você. Você e essa pessoa são parceiros de vida. E ela quer deixar o passado para trás, esquecer o que aconteceu, seja o que for, para poder ter uma estabilidade com você e ter a concretização da felicidade ao seu lado. Essa pessoa tem a pretensão de voltar para a sua vida, tá? E ficar de uma forma fixa, de uma forma verdadeira. Essa pessoa que ela tem até outras opções, mas só você interessa a ela. Ela pensa demais em você. Ela pretende vir mudada para a sua vida. Ela vai se aventurar, vai se jogar até você para querer uma nova oportunidade, tá bom? Ela não agiu ainda porque ela tem medo de rejeição. Isso traz dúvidas a ela. Ela não sabe como você vai agir, né, em relação a ela quando ela te procurar. Ela tem medo de você jogar algumas coisas na cara dela, de vocês realmente terem uma briga, né, outra briga, e essa pessoa está evitando isso. Por isso que ela está esperando um pouco mais para poder tomar algum tipo de atitude. Mas amor por você essa pessoa tem. Desejo por você esse ser humano aqui tem, e tem bastante, tá? E eu vejo que longe de você essa pessoa não se encontra bem, tá? Mas o que eu posso te falar é que as cartas falam para você aqui que vale a pena lutar por essa pessoa. Se você quiser essa pessoa, você vai ter. É uma pessoa que ela se encontra arrependida pelo que possa ter feito, mas ela entende que o momento é bem favorável para ela voltar para os seus caminhos, para vocês juntos conseguirem realizar os sonhos que vocês tinham, os objetivos que vocês tinham quando estavam juntos, tá? Essa pessoa acredita que você ainda ama, e ela sabe que te ama e sabe que vocês estão no caminho certo, tá? E ela está disposta a superar qualquer tipo de obstáculo para poder voltar para a sua vida. É uma pessoa que eu vejo ela se empenhando. Por quê? Ela buscou o lado dela racional para pensar em tudo que aconteceu. Com isso, ela está adquirindo um equilíbrio, tá bom? Vocês têm uma ligação muito forte. Quando você pensa nessa pessoa, ela também pensa em você. É, isso aí quer dizer que vocês podem ter alguma coisa relacionada a outras vidas. E vejo ela sendo mais honesta com ela mesma e com você. Por isso que ela deseja voltar para a sua vida, porque ela entende que você é um ser humano que ela não vai encontrar por aí com tanta facilidade, tá bom? Qual o recado do universo para essa situação aqui da opção da Nossa Senhora Aparecida? Chamando a sua alma gêmea. Suas orações estão chamando essa pessoa.
automaticamente, quando você faz algum tipo de oração, de rezas, de pensamentos, simpatias, muitas pessoas aqui estão fazendo algum tipo de ligação espiritual com essa pessoa e está conseguindo atrair mais ainda essa pessoa. E aqui fala de paixão, permita que seu coração ame de novo, se apaixone de novo por esse ser humano que você tanto quer. Essa foi a opção da nossa querida mãe, Nossa Senhora Aparecida. Se você achou que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. O WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário. Quero mandar alô ao pessoal da Alemanha, pessoal da Noruega, pessoal da Suíça, Suécia, Portugal, Lisboa, Londres, pessoal dos Estados Unidos aí também participando em massa, gratidão. Vocês são demais. E todo o meu povo brasileiro, né? Opção 3 é da Nossa Senhora de Fátima, pessoal. Ah, amo muito também Nossa Senhora de Fátima. Para quem escolheu a opção 3 da Nossa Senhora de Fátima, vamos ver o que você pode esperar dele ou dela neste momento, pessoal. Lembrando que a opção 3 são para pessoas que nunca tiveram nada com esse ser humano, tá bom? É uma amizade nova, é uma amizade antiga, alguém novo que está aparecendo na sua vida. O que você pode esperar dessa situação? Mentaliza essa pessoa, traz essa energia maravilhosa para cá e vamos descobrir o que você pode esperar dele ou dela. Somos do canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Mentaliza a pessoa, tá? E você, gostou do vídeo? Deixa o coraçãozinho aí. Compartilha, marca os seus amigos. Deixa o seu like, ative o sininho. Se inscreva no canal. Quero mandar um grande beijo para todo mundo que é novato no canal. Os novos inscritos aí. Nossa corrente só aumenta. Família só aumenta. Graças a você, graças a Deus. Graças aos guias. Opção 3 da Nossa Senhora de Fátima. O que você pode esperar dessa pessoa que você mentalizou? Lembrando que é uma tiragem para quem nunca teve nada com essa pessoa. Opção 3 é para quem nunca teve nada. Nada sério. Mentaliza essa pessoa aí. O que você pode esperar dele ou dela nesse atual momento? Pessoal, referente a essa pessoa que você trouxe para a mesa, você pode esperar, nesse atual momento, essa pessoa tomar algum tipo de atitude em relação a você? É uma atitude que eu vejo iniciando algum tipo de relação, tá? Seja ela qual for. Eu vejo que essa pessoa está com a visão totalmente aberta. Ela é uma pessoa que decidiu viver, ela quer ter vitórias na vida dela, ela quer ter triunfo. E vejo total possibilidade de você ter triunfo ao lado dessa pessoa. Essa pessoa vai ter algum tipo de conversa franca com você, falando de coisas que você realmente vai gostar. Eu vejo que essa pessoa vai falar para você que ela tem que fazer uma escolha e que essa pessoa tem algum tipo de paixão por você, algum tipo de gostar, tá? Essa pessoa vai ter que tomar algum tipo de decisão. Isso gera uma dúvida nela, tá? Essa pessoa terminou um relacionamento ou vai terminar um relacionamento para poder te dar uma chance. Essa pessoa aqui tem que fazer uma escolha. Por isso que ela se encontra parada no momento. Mas ela vai agir. Para muitos aqui, essa pessoa pode ser casada, pode ter um marido, pode ter um noivo, pode ter o que for, um namoradinho. Essa pessoa já pensa assim em se separar para poder ficar com você. Por isso ela se encontra parada, estagnada, tá? Ela está se sentindo sacrificada. Por quê? Ela gosta de você, ela precisa tomar uma decisão para poder ficar com você, tá?
e veja essa pessoa tomando essa decisão. Por quê? O melhor por vir para vocês dois, o melhor que vocês vão viver ainda está por vir, gente. Vem uma novidade para você em relação a essa pessoa aí. Essa pessoa ela pode não assumir, mas ela deseja você. Ela já imaginou situações com você, sim, tá? E tem desejo sexual aqui também, tá, gente? Tem uma paixão que está virando amor e essa pessoa sabe sim que você seria uma pessoa ideal para ter a concretização de ter uma família. Essa pessoa pensa te dar uma chance no amor, ela pensa em ter um relacionamento com você, embora ela tenha que tomar uma decisão para poder estar com você, tá? Eu vejo que essa pessoa, por ela ter que tomar essa decisão, ela fica com dúvida. E realmente ela pode ser casada, ela pode ter alguém sim na vida dela. Só que ela não consegue mais ficar sem se envolver com você. Esse envolvimento emocional de vocês vai acontecer. Para algumas pessoas já está acontecendo, tá? Ou seja, ela vai ter que se decidir, vai ter que fazer uma escolha. E a tendência aqui, a escolha será feita por você, para a maioria das pessoas. Gente, é impossível combinar com todas as energias. Por isso, a importância de fazer uma consulta particular, tá bom? Mas para a maioria das pessoas é isso que eu acabei de falar. Conselho do universo para você. Amor verdadeiro. Este pode ser o romance da sua vida. E aqui pede para você se colocar em primeiro lugar. Primeiro, se ame. Muitos de vocês já estão feridos, já passaram por problemas aí, dificuldades. Por quê? Sempre gostou mais da outra pessoa do que de você mesmo. Isso é um erro. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Somos do canal Enigma do Oriente. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, tá, pessoal? Fazemos qualquer tipo de trabalho. Opção 4 da nossa querida Santa Bárbara. O que você pode esperar dele ou dela neste momento? Lembrando que a opção 4 também é para quem nunca teve nada com essa pessoa. Uma amizade antiga, uma amizade nova. Pode ser o seu futuro, novo amor. Vamos ver? Traz a energia dessa pessoa para cá, por favor. E vamos descobrir. O que você pode esperar dele ou dela neste momento? Canal Enigma do Oriente. É o canal da coruja. Se inscreva no nosso Instagram lá, Enigma do Oriente. Instagram bombando, hein? Então, pessoal que escolheu nossa querida Santa Bárbara em ação. Vamos ver qual o recado do universo para você sobre essa situação aqui. Mentaliza a pessoa e vamos descobrir o que que você pode esperar dessa pessoa. Então, pessoal, para você que escolheu o montinho 4 da nossa querida Santa Bárbara, o que que você pode esperar dessa pessoa? Bom, é uma amizade. Essa pessoa gosta do teu carinho, da sua atenção. Você representa para essa pessoa uma renovação da vida dela, tá? É uma pessoa que vocês têm uma ligação muito forte. Provavelmente pode ter alguma coisa relacionada ao lado kármico de vocês. E essa pessoa quer ter uma conversa com você franca. Por quê? Essa pessoa está começando a adquirir também um desejo por você. Está começando a ter uma paixão. Está começando a pensar em se entregar para você. E vejo ela querendo tomar iniciativa. Por quê? 10 de Copas fala de amor, gente. Fala de final feliz no amor. Essa pessoa está tendo alegria ao seu lado. Essa pessoa parece que está te reencontrando. Parece que você ressurgiu na vida dela de uma forma que ela sempre desejou alguém. E por isso essa pessoa está se envolvendo. Total possibilidade dessa pessoa começar a te amar em muito pouco tempo, tá? Porque você faz muito bem para essa pessoa. Essa pessoa aqui é uma pessoa racional, equilibrada, mandona. É uma pessoa ciumenta. Mas também é uma pessoa equilibrada na área do amor, gente. Quando ela ama mesmo. É uma pessoa honesta.
e ela já está começando a sentir amor por você. Ela se arrepende de ter perdido algum tipo de oportunidade com você. Para outras pessoas, você tá reencontrando alguém que você já perdeu uma oportunidade com ela. Mas eu vejo agora essa pessoa com muito desejo, com muita vontade de se jogar na sua vida com rapidez, tá? Vocês vão se relacionar. Essa amizade aqui vai virar um relacionamento e com muita rapidez, porque essa pessoa já está nutrindo sentimento por você, sim, tá? Sem dúvida nenhuma, você já conquistou o coração dessa pessoa. E aos poucos ela está percebendo isso. Por isso que ela pretende ter essa conversa franca com você. Muito interessante aqui a opção da Santa Bárbara, opção número 4. Qual o recado do universo para essa situação? Perdoar e aprender. Conforme você perdoa as pessoas que erraram com você, você atrai coisas boas. O universo te dá tudo em dobro. Brincadeira, leve a sua vida com leveza, leve a sua vida com alegria, seja uma eterna criança na área da alegria, na área da leveza, e você vai atrair as coisas boas. O universo fala que por você estar no melhor do seu momento, você está atraindo amor, felicidade, paixão, você vai vivenciar tudo que você achou que não fosse vivenciar. Você vai começar a iniciar agora, nesse novo ciclo que começa na sua vida. Gostou? Combinou com você? Deixe seu coração, deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho. E o nosso WhatsApp para promoção é 2199-703-7548. Um beijo no coração de todo mundo. Até mais. Enigma do Oriente.